Olá! E aí, turma do quinto ano de Feira de Santana, como é que vocês estão? Olha só, estou aqui novamente, não é? Para mais uma videoaula, mais uma vez aí conversar com vocês, passar aí orientações, explicações importantes, para que vocês aí de casa, ó, continuem com as suas atividades e aí a gente consiga aí dar continuidade, não é? Ao nosso ano letivo. Eu sei aí que o ambiente não é assim, o ambiente apropriado, né? A nossa casa a gente aprende, a gente faz o dever de casa, mas é muito melhor estar no ambiente da escola, né? A situação, a realidade atual é que não permite aí que isso aconteça. Mas a gente não pode ficar parado, não é? A gente não pode aí perder a oportunidade para aprender. E aí a prova nessa está aqui, não é? Para que a gente consiga aí dar continuidade a esse processo. E vocês aí continuem, né, aprendendo, estudando, junto comigo, junto com a Pro, o professor de vocês, né, interagindo aí quando puder com os colegas também. Então, é muito importante, ó, assistir as videoaulas e também acompanhar todo o processo que a sua Pro e seu professor aí prepara, né, para que você consiga desenvolver as suas atividades. Mas aí a gente vai, ó, dar continuidade à nossa videoaula. E para isso a gente vai saber sobre o que nós estudaremos hoje, tá bom? Vamos lá saber? Pronto, turma! Olha só, nossa aula é de matemática e ciências naturais. E aí, nessa aula de matemática e ciências naturais, nós vamos estudar sobre, aprendendo sobre poliedros. A Pro já deu aí, né, uma explicação anterior sobre seria os poliedros, né? Como é que essas figuras geométricas espaciais elas são classificadas aí em poliedros, em não poliedros. Mas a gente vai observar, né, mais uma vez o conceito aí de poliedros e não poliedros e aprender outras informações que os poliedros podem trazer, né, para a gente. Então vamos lá. Para começar, a Pro colocou essa imagem aí para a gente observar. O que é que vocês estão vendo, hein? A Pro está vendo aí uma caixa, não é? Se a gente tivesse que associar essa caixa aí a uma figura geométrica espacial, ou como a gente já estudou, tridimensional, qual figura aí vocês associariam essa imagem? Eu tenho certeza que vocês já viram a resposta, não é? Essa imagem aí a gente associaria ao paralelepípedo, não é? Que é uma imagem aí, né? Uma figura tridimensional, onde a gente pode observar aí vários lados, não só, né? Imagens planas aí formando, né? Figuras planas formando essa figura espacial, mas a gente pode observar ela por vários lados. E aí a gente pode observar as formas dos materiais em nosso cotidiano, não é? A gente pode observar figuras geométricas existindo aí através dos materiais e dos vários objetos que nos cercam. A Pro mostrou aí uma caixa, aparentemente uma caixa de sapato, que tem a forma aí do paralelepípedo, mas a gente já viu aí que os objetos, né, dos diversos tipos de materiais que nos cercam em nossas atividades cotidianas, elas têm formatos diferentes e a gente pode sim perceber figuras geométricas espaciais nesses objetos. A Pro colocou alguns aqui para a gente identificar, né? Aí temos ali a bola, que aí tem a forma da esfera. A gente tem aí esse cone, né, utilizado aí como sinalização de trânsito, que tem o formato aí do cone, a caixa de sapato do paralelepípedo. A lata aí com formato aí do cilindro, o dado com formato aí do cubo e a pirâmide, como o próprio nome já fala, né? O formato aí da pirâmide. E aí a gente volta observando então as figuras geométricas tridimensionais, que foram as figuras aí que nós já estudamos em aulas anteriores. E aí, a Pro falou do cubo, mas tem também a pirâmide, a esfera, o cone, o prisma, né? O prisma retangular, ou como a gente chama aí de paralelepípedo, e também o cilindro.
Existem outras formas? Existem, né? Outras formas com características próprias, características diferentes. A gente observa aí que cada figura, né? Existem aí semelhanças, mas existem também as particularidades, existem as diferenças, aquilo que pertence a cada figura. E aí nós podemos classificar os sólidos, né? Quando a gente fala em figuras espaciais ou sólidos, ou ainda figuras tridimensionais, em poliedros e não poliedros. E como é que a gente percebe aí essa diferença, né? Antes aí, quando a gente pensava, né, quando se ia classificar as figuras consideradas poliedros e as figuras ou sólidos considerados não poliedros, se classificava assim: figuras que rolam, figuras que não rolam. Aí, nesse caso, os não poliedros seriam as figuras que rolam e os poliedros as figuras que não rolam. Esse tipo de definição a gente já percebe que, ó, não se usa mais. Porque o conceito de rolar, né, a definição de rolar, a gente pode observar aí que tem visões diferentes. O cubo, quando a gente vê, por exemplo, um dado, né, sendo jogado aí no jogo, ele não rola? Rola, não é, ele vai rolar. A gente vai observar que a forma como ele rola não é a mesma que rola uma bola de futebol. Mas ele consegue sim fazer esse processo, né, de rolar. Então, por isso que esse conceito de figuras que rolam, figuras que não rolam, eles não são mais usados aí quando a gente quer classificar os poliedros e os não poliedros. E como é que a gente classifica então, Pro? O que é que a gente observa na hora da gente dizer que essa figura é um poliedro e essa outra figura ela é não poliedro? Nos poliedros, nós podemos identificar, ó, face, aresta e vértice. E isso, os poliedros, eles são formados aí, ó, por figuras planas. Isso, não tem aí figuras arredondadas, né, nos poliedros. Os não poliedros até podem ter alguma face plana, mas eles vão ter também aí as faces arredondadas. A prova vai voltar aqui só para mostrar. A esfera é toda redonda, né? Toda arredondada. O cone tem uma face plana, mas a outra face do cone é arredondada. O cilindro aí tem duas faces planas, mas também tem a outra face arredondada. No caso dos poliedros, todas as faces são planas. São figuras diferentes entre quadrados, retângulos, triângulos, mas são figuras planas. Então, quando a gente conceitua aí, ó, poliedros e não poliedros, a gente tem que ter esse conceito agora. Poliedros são sólidos aí formados por figuras planas. E os não poliedros são sólidos formados aí por uma figura plana, mas tem figuras aí arredondadas. Pronto, agora a gente já sabe, não é? E aí, nos poliedros, nós podemos identificar, né? Além aí de todas as faces planas, essas outras características, que é a face, a aresta e o vértice. Esse exemplo aqui que a Pró trouxe do cubo, né, serve bastante para a gente observar o que quer dizer cada parte dessa aqui que está exemplificada. O que seria a face? A face, ó, é cada figura plana utilizada para formar, não é, a figura espacial ou sólido geométrico. Então, a gente observa aqui no cubo, né, que ele é formado por quadrados. Então, a face corresponde a cada quadrado que se junta aí para formar o cubo. E o que seriam as arestas? As arestas aí, ó, são os encontros de cada face, certo? A gente pode identificar também como a quina, né? Ou se a gente estiver fazendo a dobradura aí, a parte que dobrou. Então, aí as arestas são os encontros entre as faces da figura. E os vértices? A gente já observou aí que os vértices, quando a gente estudou sobre ângulo, né? Que os vértices
são os pontos de encontro, né, entre as retas que formam um ângulo. E isso exatamente, né? Os vértices aí, ó, são essas pontinhas, né? São os cantinhos, ó, que através das retas que estão formando as figuras planas, estão também formando ângulos. Então, são os pontos de encontro dessas retas que são utilizadas para fazer aí, construir, né, as faces. Então, a gente observa aí, ó, a face, as arestas e também os vértices. E aí, a Pró trouxe, né, o nosso momento aí cientista, a hora da experiência. Então, a gente não vai deixar, não é, de experimentar, mesmo sendo aí uma aula de matemática. E aí, nessa experiência, você vai precisar de alguns materiais. São materiais simples, tá bom? Palitos de churrasco ou de dente, jujuba ou massa de modelar. E como é o procedimento? Unir palitos e jujubas formando figuras geométricas tridimensionais, observar nos poliedros formados as quantidades aí de faces, de vértices e também de arestas. E agora a gente vai para o vídeo que a Pró preparou, mostrando aí como é que a construção dessas figuras tridimensionais elas podem ser feitas aí com você, aí de casa, tá bom? Vamos prestar. Pois é, turma, chegou a hora de experimentar. Vamos para a nossa experiência de hoje? Nessa atividade prática, nós utilizaremos materiais bem simples para construirmos figuras geométricas espaciais. Nesse caso aqui, construiremos alguns poliedros. Para isso, a Pró vai utilizar palitos de dente, mas pode ser também palitos de churrasco. E aqui do outro lado a Pró tem jujubas, mas pode utilizar também massinha de modelar. Vamos lá? Os palitos, eles vão representar as arestas. Então eu preciso unir essas arestas com as jujubas, que vão estar representando os vértices. Então eu começo fazendo a base da minha figura. No caso aqui, a Pró vai fazer a figura de um cubo. Então, a primeira parte que eu tenho que pensar é na primeira face do cubo, que é um quadrado. Então, eu preciso formar um quadrado utilizando a jujuba e também o palito. Então, eu começo, ó, espetando a jujuba, unindo os palitos de forma que eu consiga a base para o meu cubo. Pronto, já tenho aqui, ó, a minha base pronta. Eu consigo visualizar uma das faces do cubo, que é formado por várias figuras planas. Estão lembrados aí que uma figura geométrica espacial é formada por figuras planas. E no caso do cubo, o cubo é formado aí por quadrados. Então, a primeira figura que a Pró já consegue observar na formação do cubo é um quadrado. Agora, eu continuo utilizando os palitos. Pronto, turma, cubo formado. Estão observando? Através dessa formação, a gente consegue identificar muito fácil todas as partes que compõem um poliedro, né? A gente consegue identificar as faces que correspondem aí a cada figura plana necessária para a formação dessa figura espacial. Então, a gente pode contar aqui, ó, uma, duas,
3, 4, 5, 6 faces. A gente consegue identificar também quantas arestas. Arestas, ó, é cada quina ou cada reta, né, utilizada para a construção das figuras planas que estão formando aí essa figura espacial. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E a gente consegue identificar também de forma bem visual onde estão aí os vértices. Os vértices aí são as uniões, né, das retas, são os cantinhos ou as pontinhas que a gente identifica aí pelas jujubas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ótimo! A Pró também conseguiu construir outras figuras geométricas espaciais, outros poliedros, no caso, para que a gente também observe onde estão as faces, né? Quantos vértices e também quantas arestas cada figura possui. Essa aqui, ó, é uma pirâmide de base triangular. Essa outra figura que a Pró construiu é uma pirâmide de base quadrada. E aqui a Pró construiu também, não é? Um prisma retangular, né? Ou, como a gente conhece também, um paralelepípedo. E a gente consegue identificar que é muito parecido com o cubo em relação à quantidade de faces, de arestas e também de vértices. Mas possui algumas diferenças, porque o cubo é formado por quadrados e quadrados possuem todos os lados iguais. No caso do paralelepípedo, a construção dele é formada aqui por retângulos e a gente observa que existem aqui lados, né, maiores e lados menores. Pronto, a nossa experimentação está completa. Agora é experimentar em casa também e aproveitem aí depois, né? Podem se deliciar com as jujubas no final do experimento. Então vamos lá, a gente já observou no vídeo, mas aí a gente vai dar continuidade observando aí a quantidade de faces e também de arestas e de vértices em algumas figuras, tá bom? A Pró apresenta, então, o cubo, que a gente viu aí todo esse processo, né, do cubo, tanto o cubo fechado, né, quanto o cubo aquele aberto. E aí facilita nós contarmos principalmente quantas faces, né, são necessárias para que a formação espacial do cubo aconteça. E a gente já observa aí que o cubo é formado por quadrados. E aí a gente consegue identificar que o cubo precisa ir de partes planas, né? De figuras planas. E nós conseguimos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, em relação às faces, o cubo possui 6 faces. E para a gente contar as arestas, nós precisamos contar as uniões, né? Onde essas faces se encontram. Então, são as quinas, ó. E a gente conta assim, ó, 1, 2, 3, 4, vai contar a parte de baixo agora, 5, 6, 7, 8. E agora, os que estão à volta aí nas laterais, paramos em 8, 9, 10, 11 e 12. Então, a gente identifica aí 12 arestas. E os vértices? Os vértices aí são os pontos de encontro das retas, né, utilizadas para fazer a figura plana. Então, são as pontinhas, os cantinhos. E aí, que lá na nossa experiência estava sendo representado pelas jujubas. As arestas eram os palitos e as jujubas aí representando os vértices. Vamos contar, então? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Google aqui, né? Nós identificamos 12 arestas, 6 faces e 8 vértices. E aí, a Pro traz o paralelepípedo. Tem uma formação diferente do cubo, mas observamos aí o mesmo número de faces, o mesmo número de arestas e também de vértices. Então, o paralelepípedo tem 6 faces, 12 arestas e também 8 vértices, assim como o cubo, né? A diferença é que as faces lá do cubo são formadas aí por quadrados, são 6 faces iguais. No paralelepípedo, a gente já observa a presença aí do retângulo. Então, já é um outro tipo de figura plana formando as faces aí do paralelepípedo. E aí, a Pró trouxe também a pirâmide de base quadrada. Por que recebe esse nome? Porque a base é um quadrado, mas a pirâmide pode ter também a base triangular. Na base de pirâmide quadrada, a gente consegue identificar 5 faces, não é? Ó, 4 triângulos e 1 quadrado, 8 arestas e 5 vértices. E aí, quando a gente observa a quantidade de faces, de vértices e de arestas dos poliedros, nós percebemos uma regularidade. O que é regularidade? Algo que acontece em todas as figuras, né? Qual será essa regularidade? Essa regularidade é chamada de relação de Euler, que é uma fórmula matemática que relaciona o número de faces, de arestas e de vértices de poliedros convexos. Vixe, meu Deus, e o que é um poliedro convexo, Pró? A Pró trouxe aqui exemplos, ó. Esse é um poliedro não convexo. E este, um cubo, não é? Ou um paralelepípedo, é um poliedro convexo. O poliedro não convexo, ele não vai ter ali, se a gente for tentar encostar ou colocar ele num lugar plano, né? Ele não vai ter, aí vai ter algum lado dele, alguma face que não consegue se encostar totalmente, né? Se a gente for virar aqui essa figura, por exemplo, apenas essa parte da face vai ficar aí encostada, não é? Ou uma parte lateral, ou uma parte de baixo, né? Mas a gente já observa aí uma irregularidade, né? Em relação à construção aí dessas faces, quando a gente está falando aí de um poliedro não convexo. Mas quando a gente fala em convexo, a gente já observa aí uma formação diferenciada. No caso, a relação de Euler, ela está direcionada aí a uma regularidade no número de arestas, de faces e de vértices dos poliedros convexos, assim como o cubo. Então, a gente tira aí da relação de Euler, ó, os poliedros não convexos. E aí, a relação de Euler é dada pela seguinte expressão. Lembra que a Pró falou que tem uma fórmula? V menos A mais F igual a 2. Eita, meu Deus, Pró, e o que é isso? Essa é uma fórmula que permite a gente observar a regularidade das quantidades dos vértices, das arestas e também das faces. Diante da relação de Euler, né, qualquer que seja aí a figura, o poliedro convexo, fazendo essa continha aí, a gente vai chegar no resultado igual a 2. Então, V aqui significa o número de vértices. A significa o número de arestas. E F significa o número de faces. Então, qualquer poliedro convexo, se eu pegar o valor correspondente ao número de vértices, diminuir pelo valor de arestas e somar, né, juntar, adicionar ao valor de faces, eu vou encontrar o número 2. Vamos ver se isso realmente está certo? Olha só, V, como a Pró já falou, é o número de vértices, A é o número de arestas e F é o número de faces do poliedro, que precisa ser um poliedro convexo. Vamos aí no desafio observar se essa relação de Euler realmente, né? É o que a gente está falando. Se eu fizer toda aquela operação, eu encontro aí
o resultado igual a 2. Vamos lá. Vamos verificar a relação de Euler para a pirâmide quadrangular convexa. Olha só. A pirâmide quadrangular, no caso aqui, é uma pirâmide de base quadrada. Na pirâmide de base quadrada, nós temos 5 faces, 8 arestas e 5 vértices. E aí a gente vai agora para o cálculo. Lembra lá da fórmula da relação de Euler? B menos A mais F igual a 2. V é o quê? Vértices. Então, a Pró colocou aqui no lugar do V o número 5. Menos o número de arestas, ó, que é 8. Mais o número de faces, que é 5. 5 menos 8, mais 5. O que a gente vai fazer? A gente vai deixar essa subtração aqui quietinha, né? A pontinha de menos. E vamos juntar os números aqui, ó, que não estão subtraindo, que não estão diminuindo, né? 5 e 5. Então, 5 mais 5 é igual a 10. 10, agora eu pego a subtração, menos 8, e eu encontro qual valor? 10 menos 8? 2. Exatamente como a fórmula me disse, não é? Se eu colocar aqui, ó, B menos A mais F, eu vou encontrar 2. Do mesmo jeito, quando a gente substituiu as letras aí por números, encontramos realmente o valor de 2. Isso serviu para essa pirâmide de base quadrada, mas serve também para todos os outros poliedros convexos, né? Sabendo o número de faces, de arestas e de vértices, e fazendo esse cálculo, eu encontro o resultado de 2. Ô, Pró, para que essa relação de Euler pode ser útil, né? Entre os cálculos aí de matemática? Porque muitas vezes nós podemos encontrar dentro desse processo, né? O número de faces, ou de arestas, ou o número de vértices de uma figura, apenas utilizando aqui a relação de Euler. Mas aí é um processo, né, que a gente tem que estudar num outro momento, tá bom? A Pró só quis mostrar aqui como a relação de Euler, né, está correta ao afirmar que o número de vértices menos o número de arestas mais aqui o número de faces é igual a 2, e que existe aí uma regularidade entre várias figuras geométricas. Prontinho, turma, agora ó, é com você. Faça a experiência e observe aí os números, né, de arestas, de vértices e de faces das várias figuras espaciais, tá certo? Das várias figuras tridimensionais, observando as características aí dos poliedros. São aqueles que possuem aí todas as faces planas. A Pró se despede por aqui e a gente se encontra aí numa próxima aula, tá bom? Ó, tchau, tchau. Vou responder a atividade agora, tá bom?